Taca, velho. Olha a base deles também como tá foda. Base tá muito massa. Força de pedra. Não me viro ainda. Sou novo membro do clã agora. Caralho! Holy shit! Caralho! E aí, último, como é que você E... tá, mano? Quem que joga Minecraft que comprou esse saco de dormir aí? Ah, não Aí, fui eu Pedro, não, olha hein? aí, Foi eu não, aí hein? da tua frente. Não esquece que tem o comando barra skinbox, né? Dá pra andar todo mundo com a roupa igual. Aham. Sim. E como é que tá os raids aí, cara? Vocês estão com um Eu, vizinho poxa. grande, hein? Pois é, Ah, velho. isso aí vai ser raidado daqui a pouco. Vamos ver se Coisa semana de que louco aí. vem atualiza o plugin de auto-up, né, no armário. Tomara que volte o plugin. Facilita horrores, né, É, cara? tomara, né? Porque pra pra colocar isso aqui tudo na mão é foda, viu? Ah, meu, eu imagino. E Se as não, lives se... vai voltar quando, último? Ah, cara, sem vontade de fazer live stream, mano. Desde novembro de 2022 eu não faço. Vai ter live do sorteio da rifa, só que eu vou jogar Rust lá fazendo a live. Mas, que já tá em 80%, tá quase a rifa já. Mas live assim voltar normal. Só se aparecer algum cassino. Eu quase voltei semana passada. Eu ia fechar com um cassino. Ia ser 25 mil reais pra fazer 30 lives por 2 horas. Mas daí. Eu tava com uma preguiça desgraçada, cara. Então beleza, valeu. Meu Deus, quem botou tudo isso aqui? A Kavlok. Vejo muitos itens desse. Eu dou barra delete buy e vai deletar tudo que a pessoa construiu. Eu analisei os logs dele faz 2 dias que ele não loga, então tudo que ele construiu vai ser removido. Tem 130 entidades que ele construiu, então é só as fogueiras mesmo que ele saiu botando e tal, mas já está sendo removida. Então isso aqui afeta FPS que tem PC fraco, tá, galera? Fogueiras dessa aqui todas acesas juntas, se vocês verem isso no servidor, abre ticket, manda um print para mim e fala assim, ó, o cara avacalhou aqui, ó, botou num lugar sem fogueira. Eu vou dar a barra delete buy, ele vai perder tudo que ele construiu. A pessoa só aprende quando leva choque, então é assim que eu faço. Cheguei aqui numa das bases do Zion, não sei se essa aqui é a base principal, mas não, aqui é só uma garagem. Só uma garagem e tá cheia de loot. Aqui tem a base do Mambira. Mambira, eu vou tirar esses teus primeiros muros, que eu vi que você não consegue puxar pra lá. Então agora a partir daqui, se você levar colado na tua base, tirar mais esses dois, ó. Se você levar coladinho aqui na tua base, dá pra fechar, tá? Estão raidando aqui o jovem, o Prolove. My name is Dark. É o Tuzi e o My name is Dark. Estão. Ô, Prolove, bora, Prolove! Agora é sangue nos olhos. Ih, chegou no blindado, já sabe que deu B.O., né? Eles estão com bastante rocket, será? Porra, ele. Corajoso! IDP? Nossa, rocket tem! Rocket tem, dá pra wipar, hein? Dá pra wipar. Dá pra wipar a base tranquilo. Dá pra wipar a base tranquilo, cara. É a primeira vez, eu acho, que o Prolove e o Jovem vão levar. Vão virar vídeo. Falta eles e o Mori. Faltava, né? Agora estão. Vão virar vídeo. A primeira vez em anos, hein, Prolove e Jovem. E online. Não tem reclamação. Chegou em baú de loot, hein? Chegou em baú de loot, cara. Tuzi vai morrer. 20 de vida, o Tuzi. O Wither Dog tá como? Botou uma cama, vai camperar agora. Meu Deus, cara. Que pancada! Vai quebrar o blindado! Ah, não, mas daí vai ter outro Vambora, blindado. vou dar.
Eles têm loot pra quebrar. Opa, Tuzi morreu. Tuzi morreu. Lá vem o Pica. Porra, vocês querem? Meu canal já tá lascado, cara. YouTube não recomenda mais. A gente tomou tanto strike no passado. Por causa de nomes ditos e tudo mais. Vocês me lasquem, esses nick, cara. É safadinha.com, é Picasso. Vocês me lascam, cara. Eles farmaram Cadê o exclusivamente. falador, o cheiro de pele? Cadê o cheiro de pele? Último, esse daqui só fala, ó. Só Aí deu uma online, ele fala, último, fugiu só tudo aqui. fala, só fala. Esse cara aí só fala. Raida aí, acabou de raidar, caralho! Pegou o loot aí que nem tem mais nada. Ah, mas aí, importante é raidar você, Não tem mais nada? Já sacou, relaxa. Gasta, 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 Ah, não, gasta, gasta. raidar online, cara. Nós gasta de quando gasta. Gasta o Nossa, loot. beleza, mano. Beleza? Gasta o loot, ou acabou o que vocês tinham? Acabou o Beleza, que vocês Bruno. tinham? Não fique triste, Acabou o cara. que vocês tinham? Você é. Que sirva de experiência pra você. Sim. Mano, isso vai dar uma treta mortal a partir de agora. Pessoal, vou deixar vocês agora com a cadeira gamer. E eu vou dar expectate em quem tá raidando, que é o Tuzi. Prolove, bora Prolove. Oh, tem lootzinho aqui sim, ui. Pô, sai da minha base nova, cara. Tenha respeito, cara. Meu Deus. Sai da minha base, seu lombrega. Achou o loot de raid? Quero loot de raid não, só quero jogar online, seu corno. Componente, né? Que era muito. Mas componente é easy. A gente também não precisa mais de componente. Já Nossa, você tá fazemos fazer falando tudo. ainda?
Ô, oh, tomou online e tá falando bosta ainda, cara. É, você pegou o que aí? Compensou? Compensou? Tá falando bosta ainda? Compensou? Eu tô cagando, hoje é domingo, cara. E isso foi online, a gente não tem nem roof pra trocar tiro, nem trocamos tiro, você só raquetou e a gente ficou quietinho ali. E aí, acabou? Ainda não, último. A gente vai achar onde ele correu com o loot. Você esqueceu que você tomou raid no primeiro dia também, velho. Tá passando vergonha aí, cara. Aceita aí, ó, neném. Tá passando vergonha? Eu tô comendo. Eu tô tranquilo assistindo você gastar rocket aí. Isso, bota tudo na boca, seu babaca. Mas que loot de rádio que você pegou aí? Muito loot. Mas aqui você não mora mais. Ah, é? Diz pra mim o que você pegou aí. E treta, galera. Que treta, manos. Mas é tier 2, viado. Tier 2 não joga fora depois. E o cachorro do Prolob tá brabo. Vai lá fazer outra base lá, cara. O loot bom. A gente não te raidou. A gente não te raidou 2 dias seguidos porque você não tem loot, não tinha loot de raid. Você não farma, né? Como você mesmo diz. É mesmo, não tinha mesmo. E ainda ficou online. E ainda ficou aí com o PC ligado pra não tomar raid. Ó, vai me matar? Ó, caralho, hein, mano. Eu esperava que ia ser um raid tão tretoso. Faz horas que a gente não tinha uma briga mortal. E bafo de pica, o que você tá fazendo na minha base, mano? Tem fazia tempo que não tinha uma nova treta mortal no servidor que nem essa de agora. Você vê, ele... O último, isso tudo porque eu só coloquei um TC externo. Fora da base dele, ele pegou um ódio de mim, cara. Um ódio que, meu Deus, nada a ver isso. Muita treta, cara. E o Venom Sniper? Tô invisível. Era só isso que tinha?